Olá pessoal, você está no canal CNC Tecnologia e eu sou o Fernando Cassamilha. Estamos aqui para apresentar um vídeo de nosso parceiro em termos de treinamento, Gustavo da Cimes, que no dia de ontem fez uma bela apresentação de como funciona o Cimes Train, o simulador dos comandos Cimes, de geração Cinumeric Solution Online, e também do Shop New para frisamento e o Shop Turn para torneamento. Ele deu boas instruções, é um vídeo para assistir assim relativamente longo, mas vale a pena porque é rico em informação e vai trazer muito conhecimento para a gente, tá? Então ele permitiu, através da Cimes aí, essa gentileza da gente reproduzir a apresentação dele, né? E nós estamos apresentando aqui para vocês, ok? Se vocês gostaram, curta. Se interessa pelo assunto CNC, se inscreva no canal. Vai ser muito bem-vindo. Aqui tem muita novidade em termos de CNC, né? E além dos cursos, né? Nós, só para lembrar, temos um curso de operação de programação em andamento, na linguagem Cimes e FANUC. Em breve iniciaremos um curso de operação CNC também para máquinas em geral, com comandos Cimes e FANUC, e para máquinas em geral, comandos em geral, né? Mas especificamente Cimes e FANUC. Também apalpador Renshaw, operação, programação, e alguma coisa sobre instalações elétricas, aí, mais básico residencial. Isso aí a gente está trazendo de novidade para vocês. No canal, além de algumas coisas diversas, algumas curiosidades. A gente enxerta aqui o canal com algumas publicações assim que não tem nada a ver com o assunto CNC, mas que possa interessar em alguém. Quem não interessa não assiste, mas são todos assuntos muito legais, viu? Que vale a pena a gente assistir. Curiosidades, aprendizados, coisas que vai ajudar a gente na vida, né? Quem fuma e não quer parar de fumar, tem um vídeo como parar de fumar, tem um vídeo como construir uma piscina. Quem não tem o sonho de ter uma piscina aí e tal, como fazer para construir uma piscina em casa ou um área de lazer aí e tal. Várias coisas, tá? Então fica ligado no canal que vale a pena, ok? Um abraço a todos. Pessoal, vamos lá então, vamos começar. Estão me ouvindo aí, né? Estão sim, Gustavo. Tá me ouvindo aí, Guilherme, beleza? Sim, tá todo mundo ouvindo, estão mandando aqui no chat, ó, nas perguntas. Então, joia, ó, vamos lá então, pessoal, vamos começar, né? O pessoal vai entrando aí. Boa noite, né? Acredito que a maioria aí já me conhece. Meu nome é Gustavo, né? Eu trabalho já na Cimes aí há um bom tempo. Provavelmente muitos aí já participaram dos webinars que a gente fez, que a gente promoveu antes, sobre aí mais na parte de programação, né? Mostrando o Shop 1000 e depois o Shop Turn. Hoje a ideia é falar um pouco do Cinumeric, né, de algumas funções e recursos que o Cinumeric oferece, né? Então eu vou utilizar o simulador Cinutrain. Acredito aí que a grande maioria já fez a instalação, o download da instalação do Cinutrain, né? Mas como tem gente nova aqui que está participando pela primeira vez, então eu vou mostrar rapidamente como fazer o download e instalação do simulador, para a gente começar aí, ó. Então, vou entrar aqui no portal da Cimes, né, que é esse endereço que estava aí no meu contato, é o cimes.com.br/cnc4u, né, esse endereço aqui, que a gente segue o padrão da Alemanha, né. Então, vou entrar na página, a nossa página já está toda em português, né. E essa aqui é a página inicial, como vocês estão vendo aí, né? Então, aqui, ó, tem a área de treinamentos online, ó. Vou clicar aqui nesse link.
só para mostrar para vocês, ó. Então aqui a gente oferece, ó, seis módulos de treinamentos que você faz online. No final tem uma provinha, você responde as questões, pode rever o que errou, né? E aí você recebe um certificado, você edita, põe o nome e salva, né? Ou imprime do jeito que vocês quiserem. Então isso aqui é um recurso que a gente oferece. Agora eu vou voltar aqui, ó. O download do simulador, pessoal, ele fica aqui, ó, tá vendo, ó? Acesse os downloads, né? Aqui nessa primeira aba aqui, ó. Então eu vou entrar aqui, ó. Aqui ele vai dar uma visão geral do Sinotrain, né? E aqui aparecem, ó, as quatro versões disponíveis aqui na página. Por que isso? Porque a gente dá a opção, por exemplo, quem tem uma máquina mais antiga, que tem o Shopmill, Shopturner, uma versão 4.4, 4.5, né? Você também pode baixar e utilizar o simulador para programar offline e levar o programa para a máquina e vice-versa. Né? Então, ó, vou dar um exemplo aqui, ó. Vou entrar na versão 4.8, que é a mais atual, né? Ele pagina para aqui para os requisitos técnicos, o qual o sistema operacional. Então, ó, vou paginando até aqui embaixo, ó. E agora são dois links, né? O do Sinotrain em si, o software do Sinotrain, e o do pacote de idioma, porque o português ele é um idioma adicional no Sinumeric. Então, quando você instala o simulador, ele tem lá a versão básica em alemão ou inglês. Depois você pode instalar o italiano, espanhol, as línguas que já fazem parte do pacote básico, né? Mas infelizmente o português não. Então tem que entrar aqui, baixar o Sinotrain, depois baixar um pacote de várias línguas e selecionar a linguagem do português. Eu vou mostrar. Então, como se a gente fosse fazer o download aqui do Sinotrain. Né, eu cliquei nesse link aqui, ó. Ele já te direciona para a página de download, né? Então, aqui, por exemplo, você pode fazer o login com a mídia social sua, com LinkedIn, com Facebook, Twitter, ou então aqui inscrever, você cria um e-mail, né, e uma senha para você fazer o download. Então, ele já começa a fazer o download. Deixa eu mostrar como é que é a estrutura, né? Se vocês olharem aqui no canto superior esquerdo, ó, eu tenho um Sinotrain aqui, ele vem zipado, né? Ele tem mais ou menos 1,1 GB de tamanho, né? Eu vou clicar aqui, ó. Opa, vamos lá. Aí eu mando extrair, né? Extrair tudo aqui, por exemplo. Aí ele vai me dar esse formato aqui, ó. Ele vai me abrir essas pastas aqui, né? Então aqui, ó, é só executar o setup, né? Que ele começa a instalação automaticamente. O que que acontece, pessoal? Dependendo do Windows, do que o usuário tem instalado. Como o Sinotrain ele faz uma instalação automática em três partes, ele instala lá o License Manager primeiro, depois o software básico, depois o pacote gráfico, que são os modelos de máquina. Acontece muitas vezes da instalação ela finalizar sem erro, mas ela não está completa, né? Ela não fica completa. Então, o que acontece? Você até abre o Sinotrain. Só que quando você vai selecionar o template de máquina, não aparece nada, aparece uma interrogação. E o que aconteceu? Não instalou. Então, eu até tenho um vídeo disso daí que eu divulgo lá no. Eu divulgo lá no YouTube, né? Como fazer essa correção. Mas basicamente seria o seguinte: quando isso acontecer, pessoal, vocês que forem baixar, né? Vocês instalaram, ele está incompleto. O que que a gente tem que fazer? Qual que é a opção, ó? Você pode entrar aqui no nessa pasta Setup, tá vendo? Ó, tem duas pastas aqui, de licenças e o Setup. Vou entrar na pasta Setup, ó. Ele vai abrir essa porrada de arquivo, essas pastas aqui, ó, né? Então aqui tem duas pastas, tá vendo? O S3P e a pasta Setup e a pasta Sinotrain. Então a primeira coisa, você vai entrar dentro do Sinotrain, ó. Ele vai abrir uma pasta aqui, Disk 1. Né, ó, aqui tem esse executável, você executa ele aqui. Então, ele vai fazer essa parte manualmente, né, de instalação.
Aí você retorna aqui, ó, vem na pasta, então a pasta Sinutrem e a pasta S3P, ó, aqui que estão os arquivos do 840D de máquina, né? Ó, você vem aqui no disk 1 também e você entra no setup aqui e executa. Então, na teoria é para funcionar, né? Até alguns problemas de boot, porque ele manda você bootar o PC quando está instalando, aí volta, está bootando de novo. Muitas vezes esse procedimento funciona. Ao invés de fazer o setup ali automático, você faz ele parcialmente, né, manualmente. Então vamos lá, só queria mostrar isso aqui para vocês, porque o pessoal sempre tem alguma dúvida, aí no final, se precisar retomar, vocês me perguntem e eu volto para esse tema aqui, ó. Então vou fechar a página aqui, vou tirar aqui o meu contato, eu deixo no final. Então vamos lá, vamos começar? Deixa eu dar aqui o. Então, acho que a grande maioria de vocês conhecem aí o nosso CNC, né, que é o Sinumeric, né? Então, vamos começar aí a apresentação. Essa aqui seria a família hoje do Sinumeric, né? Então, a gente tem desde o 808D Advanced, que é o CNC mais simples, né, de melhor custo-benefício para determinados tipos de aplicações, né, por exemplo, uma frezinha com quarto eixo, ele consegue rodar, ele interpola quatro eixos, né? E um torno, por exemplo, mais simples, com três eixos, até ele consegue fazer, né? Ele trabalha aqui com motor um FL6 e os drives V70 digitais, né? Ele ainda tem a opção do spindle analógico, então a gente utiliza muito em reformas de máquina, né? É uma linguagem mais simplificada, ele não tem o Sinumeric Operate, o sistema operacional, é um sistema operacional dedicado. Então, por exemplo, eu não consigo rodar o ShopNew nem o ShopTurn, né, nele, mas ele tem alguns ciclos lá tecnológicos, da mesma maneira da Siemens. É um produto feito para ser mais econômico, realmente, né? E ele, inclusive, eu não entrei muito aqui em detalhes, ele tem os motores digitais também para o spindle, né? Que vai, se eu não me engano, de 3,5 a 15 kW, né? Então, ele tem que é o motor um PH1, também digital, se precisar, ou então utiliza o analógico. O 828, né, é o mais conhecido, geralmente é o que a gente mais utiliza aí no segmento M2, centro de usinagens, mais máquinas mais comuns, né? Ele roda aqui com, se aqui a foto é o Drive Combi, né, que é o contato, ou com o S120, que é o modular, né? Os motores aqui, um FK7, um motor, um PH8 do Spindle, né? Um FT7 também. E aqui o 840D, né, que é uma evolução do 828. O 828, por exemplo, eu não consigo interpolar cinco eixos simultâneos. Então, se eu preciso de uma máquina, cinco eixos simultâneos, não dá para usar o 828. Né? Eu teria que usar o 828 3 mais 2, por exemplo. Já no 840D eu tenho esse recurso aqui. Né? E agora a gente tem a nova família, que é o Sinumeric One, que foi recentemente lançado. Né, que é uma plataforma mais aberta e um conceito, né, de digitalização totalmente integrado. A ideia da Siemens no Sinumeric One é você ter o seu gêmeo digital, até para você poder, por exemplo, oferecer ao fabricante de máquina um recurso virtual de projeto de máquina, de projeto de ferramenta, de usinagem, né? Você tem integração com o NX, por exemplo, para você fazer o virtual machine, para você fazer toda a sua estratégia de usinagem, a sua estratégia de dinâmica da máquina, de aceleração, você consegue através desse conceito digital. Então, inclusive o próprio comissionamento digital, né, no caso do Sinumeric One. O hardware dele é novo, né? Só para dar uma ideia de grandeza, a gente tem algumas informações
que na parte de processamento ele é 25% mais rápido que o 840D, né? Então ele vai ter algumas vantagens, especialmente para mods e matrizes, aí ele tem alguns recursos adicionais. Então em breve a gente vai entrar. Oi? Licença. Tem um pessoal que está tendo dificuldade para fazer o download do Sinotrem. Quem tiver com dificuldade, tem um menu à direita desse programa do Weblink que a gente está utilizando. Na aba Documentos tem um passo a passo em PDF, como baixar Sinotrem novo site. O link de acesso do site, basta jogar no Google Siemens CNC for You, 4U. Vocês vão encontrar o site para fazer o download. Quem não conseguiu acompanhar ali o Gustavo fazendo, consegue acompanhar pelo passo a passo. E quem estiver tendo problema com o áudio, não estiver escutando o webinar, tente verificar se o alto-falante está selecionado para a ferramenta. É isso, Gustavo, desculpa interromper, que tem Não, sem bastante dúvida. problema, legal, ainda bem que você me falou. E quem quiser, pessoal, no final eu vou ficar aqui, a gente volta nesse tema para mostrar a página de novo lá, faço com mais calma. É que o tempo é curto, né, pelo que eu quero mostrar, né, então não consegui focar muito ali no, naquele momento. Né, então aqui a família do Sinumérico, hoje eu não vou entrar em detalhes mais técnicos, nada, né, código de CPU, processamento, velocidade, porque senão demoraria muito tempo aqui, né? Então vamos lá, vamos continuar aqui, ó. Então aqui é um exemplo, né? 828, ó, o drive combi. Esse aqui seria, opa, deixa eu voltar. Esse aqui seria o S120, o Synamics, que é modular, né? Nesse cara aqui eu tenho o spindle e todos os eixos aqui dentro, né? Esse cara aqui, eles são modulares ou single ou duplo, né? Com eixo duplo. Então vamos lá. Opa. Aqui, pessoal, vou entrar mais um pouco na parte técnica, né? Qual que é o conceito que a Siemens adota de processamento, né? Eu gosto sempre de mostrar esse slide aqui, porque o nosso maior concorrente, ele sempre frisa que o CNC dele é interpolação nano, né? O processamento, né? Então, no caso da Siemens, ele é sempre o 80 bit nano, que é 1.000 vezes o nano, né? Aí muita gente se pergunta, mas o que que é isso aqui? Na verdade, o que que é, pessoal? Nano é 10 a nona, né? Na verdade, nada mais é que o número de casas de arredondamento que são consideradas no cálculo do processador. Então, no caso da Siemens, ele considera 12 casas, né? Dentro da malha de controle aqui, né? De controle aqui de posição, velocidade. No caso da Siemens, você tem a malha fechada como um todo, né? Desde a resolução do encoder do motor, do controle de corrente e velocidade no drive, né? E a parte de controle de posição que é feita no CNC. Então é só um exemplo para mostrar para vocês da diferença. Realmente numa máquina, sei lá, três eixos, não tem assim tanto significado, mas em máquinas que demandam maior processamento de velocidade, isso aqui o cálculo fica mais preciso, né? Então eu gosto sempre de mostrar esse slide aqui para vocês. Então, ó, a Siemens ela adota o conceito do NURBS, né? Que é um processador, na verdade é um polinômio matemático de quinto grau, né? Que é o Bayes Spline, que é o Bézier Spline, ele adota essa matemática aqui, né? O que que é o conceito NURBS, na verdade? Ele utiliza um polinômio matemático de quinto grau para comprimir os pontos gerados no programa. Vocês sabem que cada ponto gerado, né, significa o quê? O movimento dinâmico da máquina. Você tem que acelerar e desacelerar para você chegar num determinado ponto. Então, matematicamente, você transformando esse determinado número de pontos em um segmento, você consegue minimizar essa dinâmica aqui de aceleração, né? Como um exemplo aqui que a gente está vendo, ó. Numa usinagem em cinco eixos sem o compressor, ó. Aqui você tem, ó, mudanças bruscas na ponta da ferramenta. Quando você comprime no mesmo programa, você tem uma variação menor, você tem uma quantidade de pontos menor. Então, a Siemens, ela utiliza esse conceito, né, matemático aí.
porque ela entende que você conseguiria um controle melhor. Até, inclusive, no próprio polinômio, você tem como utilizar parâmetros de peso. Então, te dá uma, como se diz, uma ferramenta maior de controle. Você consegue trabalhar esses conceitos e utilizar isso aí para dentro do CNC. Um ponto que eu gosto de abordar aqui é do look ahead, né? Porque no caso da Siemens, o que acontece? O programa é comprimido. Então a gente não precisa de um número grande de look ahead. Infelizmente, os nossos competidores, eles utilizam essa informação de maneira enganosa, né? Dizendo, ah, o meu CNC tem 3 mil blocos, ah, o da Siemens tem 300. Lógico. O nosso vai ter 300, porque ele não necessita. O programa já foi comprimido anteriormente. Então, isso é uma ideia errônea que os caras acabam utilizando aí muitas vezes contra a gente, né? E eu gosto sempre de frisar isso daí, né? Então, entendo que no caso eles precisam de várias linhas porque não tem compressão. No nosso caso é diferente, né? Então, nosso número de look ahead não precisa ser tão alto assim. Né? Para quem não sabe o que é o look ahead, desculpa, eu esqueci de explicar, é a capacidade que o CNC tem de fazer leitura de blocos à frente, né? Então, o CNC ele já vai adiantando esse lado e se preparando para o que ele vai ter que executar do programa, né? Do processamento. Joia? Então, vamos lá. Então, vamos começar aqui, ó. Essa aqui é uma função que eu gosto de abordar, eu acho muito importante no Sinumeric, tanto no 828, no 808 tem essa função, né? E no 840D. No 840D, ele é um opcional, no 828 ele é standard, e no 808 ele é standard. O que que é o Advanced Surface, pessoal? Como a gente está vendo aqui, ó, ele ativa o compressor com o PICAD, né? Então, eu estou usando o NURBS nesse momento aqui, ó. Então, como é que a gente faz para permitir para o operador de máquina definir a máquina conforme o momento de usinagem, né, ó? Isso aqui é um exemplo, é um cavalinho do xadrez usinado no Sinumérico 828, né? Utilizando o Advanced Surface ou não, né? Então, vocês percebam aqui, ó, quanto mais vermelho, maior a velocidade, e dá para ver também claramente a como fica mais uniforme, né, a velocidade em comparação aqui. É só ele utilizando o ciclo 832, ativando o complicado aqui, ó. Deixa eu mostrar o próximo slide aqui, ó. Esse aqui é o ciclo, né, ó. Se vocês perceberem, ó, ele tem só dois parâmetros de ajuste. Você determina aqui, ó, se você está fazendo o acabamento, o pré-acabamento, o acabamento e dando a tolerância da peça, a tolerância do cano, né? Então, para o operador é muito simples de utilizar o ciclo. Ele pode chamar uma, duas, três vezes, né? Então, ele no final, na média, por exemplo, ele chama o ciclo para desbaste, para pré-acabamento e acabamento, ele tem no final esse resultado aqui na média. Você consegue reduzir o seu tempo de usinagem, porque você consegue aproveitar melhor a velocidade, né? E ao mesmo tempo, na parte do acabamento, você consegue definir aí Cadê meu mouse? Isso. Você consegue definir um acabamento melhor, porque você está parametrizando ele para aquele momento de acabamento e utilizando parâmetros de suavização do seu contorno, né? Diminuição da velocidade, então você acaba tendo esse resultado aqui. A gente já fizemos inúmeros testes, aí inúmeros casos comprovados aí da vantagem da utilização do Advanced Surface, né? Então vamos lá. Esse aqui é o ciclo dele, né? Vocês viram aqui, são só dois parâmetros, então é muito simples de fazer o ajuste aqui dele. Os ciclos tecnológicos, pessoal, é o Sinumeric Operating System, sistema operacional, hoje como a Siemens, como você programa, né? Então, eu vou mostrar isso aí para vocês dentro do Sinutrain, né? Eu consigo dar um exemplo melhor para vocês, a gente já vai ver isso aí já, né? E o Shop New, Shop Turn, aqui eu dou um exemplo do Shop New,
que é a programação aí mais interativa, né? Que você utiliza ciclos prontos aí parametrizáveis, né? Então, eu vou dar um exemplo agora aí para a gente já ver isso daí. Eu já abordo esse ponto aí para quem não conhece, né? O shop new fresamento e o shop turn para turn, né? Torneamento. Então, deixa eu entrar aqui no sino-trem, ó. Eu criei uma máquina aqui, né? Já abri a máquina, pessoal. Depois, quem quiser no final, eu mostro como que é a cara do sino-trem, como criar uma máquina, né? Senão fica muito demorado aqui o exemplo, né? Então, ó, aqui, ó, para quem está vendo a primeira vez, ó, é o meu sino-trem. Na verdade, o que que é? É o sistema software do Sinumeric Operator rodando no PC. Então, e ao mesmo tempo, eu tenho aqui um painel de controle de máquina. Eu posso fazer algumas operações manuais, né? Então, aqui na minha tela eu tenho meus eixos, né? Aqui eu estou com o apalpador carregado. Por exemplo, se eu vier aqui, eu estou no modo jogue. Se eu ligar aqui os avanços e abrir a chave de correção de avanço, ó, eu já consigo movimentar os meus eixos, né? Então, por exemplo, eu consigo fazer essa parte aqui operacional. Por exemplo, aqui uma medição de peça. Eu posso calibrar o apalpador, por exemplo, né? Em raio aqui, ó. Eu dou um ciclo start. Espera aí, deixa eu entrar aqui um valor maior. Por exemplo, 80. Olha lá, estou fazendo a calibração, né? Ele já me dá as medidas aqui. Por exemplo, ó, posso fazer em comprimento, em raio, né? Calibrar na esfera. Então, esses ciclos aqui estão prontos, né? Eu sei que o meu grande colega Carlos da Hexagon, lá da Suíça, está participando. Então, inclusive, aproveitando, nós vamos fazer um webinar em conjunto, né, com eles aí na outra semana. E a gente vai mostrar o uso dos ciclos aí de medição da Siemens com os produtos da Hexagon, né? Então, vou voltar aqui, ó. Por exemplo, uma medição de ferramenta. Eu quero fazer um comprimento manual. Né, ó. Então, eu faço ela facilmente aqui, ó. Só ajusto o comprimento, lógico que aqui é virtual, ele já calcula aqui para mim, né? Vou voltar aqui, ó, por exemplo, uma medição de peça, ó. Um ponto, ó. O ciclo já está pronto aqui, né? E ele, vocês percebam aqui, ó, que graficamente ele te orienta, né, ó. Vem, encosta a ferramenta em X, né? Aí eu venho aqui e defino o valor em X, por exemplo, né? Posso fazer em Y, posso fazer em Z, né? Por exemplo, fazer a medição de um furo, ó. O ciclo está pronto aqui, né? Tem de ver, ó, uma peça inclinada. Só estou dando uma explorada aqui nesse menu para vocês, né? Então, vamos lá, ó. Queria mostrar, na verdade, o Shop 1000, né? E mostrar os ciclos tecnológicos para vocês, ó. Então, eu vou vir aqui no Program Manager, né, ó. Eu criei aqui vários programinhas que a gente vai utilizar, porque não dá tempo de fazer tudo, né? Então, tem um programinha aqui do Shopping New, né? Mas tudo bem. Então, na verdade, aqui, ó, o que que eu vou fazer, ó? Eu vou pegar aqui o nosso manual do Shopping New. Nós vamos fazer rapidamente essa peça aqui para quem não conhece. Para que vocês tenham uma noção de como é simples essa programação, né? Aí eu aproveito e mostro os ciclos tecnológicos, ó. Então nós vamos fazer essa peça aqui, ó. É uma peça de 100 por 100, né, ó. 100 por 100. E ele vai ter o que aqui, ó? Ele tem esse rebaixo aqui, né? Nós estamos aqui, ó. Depois tem esse bolsão que eu vou desenhar o contorno, que é um bolsão de 10 de profundidade. Aí a gente faz essa ranhura e o ciclo aqui de furação, né? Só para vocês terem uma ideia, a gente faz isso aqui rapidamente, ó. Então vamos lá, ó. Então o que que eu vou fazer aqui, ó? Aqui eu criei uma pasta, né, dentro de peças de trabalho. Eu podia criar um programa direto aqui na pasta de programa. Se eu precisar uma subrotina, eu posso criar aqui. E aqui na peças de trabalho, eu posso criar uma pasta minha e jogar vários programas, desenho, o que eu quiser aí dentro, né? Então, criei uma aqui para o webinar de hoje, né? Então, ó, o que que eu vou fazer aqui? Vou criar um programinha novo, ó.
no Shopping 1000 mesmo, vamos chamar ele de Shopping 1002, porque já tem um lá, né? Então, ó, selecionei Shopping 1000 ou selecionaria o Program Guide aqui, né? Então, ó lá, vou criar o programinha no Shopping 1000, ó. O que que acontece aí? A primeira coisa, ele me dá para eu definir o meu blank, né? Então, aqui vou cancelar por enquanto, só para aproveitar e mostrar uma coisa para vocês, ó. Mas vamos lá no programinha de novo. Se eu quisesse criar um programa novo, aqui no Program Guide, por exemplo, né, ó. Vou mostrar essa diferença para vocês, ó. Então, eu vou colocar aqui, ó. Program Guide, certo? Então, vou criar um programinha aí na linguagem G normal, né? Ou programando em ISO, né? Através do G291. Então, aqui, ó. Percebam já a diferença, ele já não me deu nem o blank aqui de opção como primeiro passo, né? Eu consigo aqui no menu diversos, ó, definir a minha peça bruta, né, ó. Pode ser um tubo, um quadro central, um sextavado. Aqui vou escolher um quadro, por exemplo, ó. Vamos supor aqui, eu defino o ponto zero dele, vou mostrar depois, só para mostrar aqui uma peça de 100 por 100, né? Com 50 de profundidade. Então, eu consigo definir o meu blank aqui também, porque eu posso usar a simulação normalmente, né? Então, o que que são os ciclos tecnológicos, pessoal? Vocês que programam aí, né? Então, por exemplo, vou fazer um fresamento aqui, ó, né? Eu tenho ciclos prontos aqui, ó. Eu tenho aqui, ó, facear com fresa, bolsão, uma saliência, ranhura, gravura, fresagem e rosca. Então, por exemplo, ó, facear com a fresa, ó. Estão vendo? Aqui eu tenho o ciclo pronto. O que que eu preciso fazer? Só preencher os parâmetros, ó. Aqui eu defino o plano, aqui a retração de ferramenta, uma distância de segurança, o avanço, né? E aqui eu defino a minha peça, o que que eu vou fazer. Então, aqui, ó, o ciclo vai ser sempre o mesmo. Então, eu vou aceitar lá, apareceu o ciclo 61. Só que qual que é a diferença daqui para o Shopping 1000? Se vocês abrirem o Shopping 1000, vou voltar lá, vocês vão ver que o Shopping 1000 tem mais parâmetros. Para quê? Para que eu não precise escrever nada aqui, ó. Eu não preciso chamar, por exemplo, uma ferramenta aqui, ó, na parte de edição, ó. Olha, me abre a lista de ferramentas, eu vou chamar uma ferramenta qualquer aqui, ó. Eu não preciso vir aqui, ó, e escrever essa sintaxe, né? Não preciso chamar um M3S2000, porque lá eu tenho essa sintaxe pronta, né? Então, essa é a diferença básica. Mas os ciclos tecnológicos são os mesmos. Ele te oferece o mesmo recurso, né? Então, eu vou voltar lá no que a gente abriu aqui no Shopping 1002, né? Então, ó, para eu editar aqui o cabeçalho, é só clicar aqui, ó, na setinha, né? Ó. Então, aqui, ó, milímetro, polegada, aqui eu defino G54, G55, o que você vai utilizar, o tipo de peça, né? Ó. Então, por exemplo, quero fazer um quadro. E aqui eu defino os parâmetros, o meu ponto zero peça. Eu quero que ali o meu X0 e Y0 seja zero. Se eu tiver dúvida num parâmetro aqui, pessoal, ó, tem um botãozinho do Help aqui, ó. Como ele está instalado em português, ele me abre o significado de todos esses parâmetros relativos a esse ciclo aqui. Então, te ajuda bastante aqui em alguma dúvida. Então, vou terminar a ajuda aqui e voltei lá para a minha peça. Então, a minha peça, ó, ela tem 100 por 100. Percebam, ó, que ele te mostra graficamente aqui o que que você está fazendo. Estou em laranja aqui, tá vendo? Ó? Ele quer esse comprimento em Y, né? O Z aqui, ó, o ponto de referência, a minha face vai ser zero, né? E aqui, ó, a minha profundidade. Deixa eu ver no desenho, eu até esqueci já. Opa. Olha lá, a profundidade aqui é 20, né? Então, eu, como ela está incremental, eu posso colocar 20 aqui, ou deixar negativo. Eu gosto sempre de deixar negativo para o pessoal saber que. Identificar mais fácil. Aqui, ó, é a parte de parametrização de retrocesso de ferramenta. Você pode ser em RP ou otimizado, né? Isso aqui não vou entrar muito. Aqui o sentido de usinagem, já defino ele aqui, né? Vou deixar contrário mesmo. Então, tá criado o cabeçalho aí, certo? Então, vamos lá, ó. Por exemplo, se eu precisasse fazer, olha como é rápido, ó. Se eu precisasse fazer, por exemplo, um faceamento, né? Que é um ciclo de fresamento. Eu venho aqui, fresamento, ó.
Ele me abre os ciclos aqui na vertical. Então, vou lá, face arco com a fresa, né, ó, vou selecionar uma ferramenta, ele me abre a lista de ferramenta. Então, por exemplo, vou pegar uma ferramenta aqui, ó, essa aqui, de 63, ó. Aqui estão vendo os parâmetros, só o avanço e a rotação. Eu não preciso escrever a sintaxe. Ele já está aqui no parâmetro, ó. Próximo parâmetro, ó lá. Desbaste ou acabamento. Então, vou fazer o desbaste. Eu posso chamar o ciclo novamente, fazendo acabamento. Aqui, ó, um parâmetro de direção que a minha ferramenta vai definir, né? Então, ó, eu quero utilizar esse sentido aqui. Então, ó, como é rápido, ó, ele já foi buscar os valores, como a gente já preencheu a peça, ó, o ponto zero peça já está aqui para mim, ó lá, o comprimento e a largura estão aqui. Aqui, quanto eu vou tirar, né, de material no faceamento? Então, vamos tirar 2 milímetros que seja, né, ó. Esse parâmetro aqui, ó, ele pode ser em milímetro ou porcentagem, ele determina quantos por cento do diâmetro da ferramenta você está usando. Então, vamos pôr aí 75%, ó. Próximo parâmetro, ele vai sempre te orientando aqui graficamente. Não, é o passo. Se eu vou tirar 2 milímetros, ó, eu vou tirar em 2 passos de 1 milímetro, e esse parâmetro é o sobre metal para acabamento, vou deixar um décimo. Aqui, ó, aceitei. Para testar, eu vou utilizar o botão de simulação aqui que me ajuda nesse ponto. Então, aqui ele vai simular, tá vendo? Ó, tirei 1 milímetro, mais 1 milímetro. Eu estou com a velocidade aqui um pouco mais rápida, né? Vai ganhar tempo, ó. Se você precisar mudar a velocidade de simulação, ó, vocês estão vendo aqui, ó, eu tenho aqui 115%, ele vai até 120. Só que 120 ele faz a peça de uma vez, você não consegue ver. Então, aqui, ó, de 5 em 5, eu determino o override da simulação. Eu vou deixar em 115 aqui. Se eu precisar de algum detalhe, ó, tem um menu aqui de detalhes, ó, eu dou mais um, ó, por exemplo, ó, vendo? Ó, menos um, tem a função lupa, né, que eu posso utilizar. Deixa eu cancelar aqui, eu posso rodar à vista, ó. Isso aqui é mais perfumaria, né, pessoal? É a mesma coisa que eu segurar com o botão direito e o esquerdo do mouse, ó. Eu faço esses movimentos aqui. Se eu precisar fazer um corte na peça, por exemplo, eu ativo ele aqui, ó, e aqui eu defino aonde que eu quero o corte, por exemplo, ó. Quero só nesse ponto aqui, por exemplo, ó. Então, ativei ela, ele vai atuar, fez um corte aqui, né? Então, venho aqui, desligo ele, né? Deixa eu voltar aqui, ó. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Detalhe, zoom, auto zoom, né? Controle de programa, né? Override. E aqui, ó, eu posso ligar a trajetória da ferramenta, deletar ela, só que eu vou desligar, se você quiser seguir a trajetória da ferramenta. Então, tá tudo nesses menus aqui que fazem parte da simulação, né? Então, vamos lá, já fiz o faceamento. Então, agora aqui, vamos rápido, né? Senão depois não dá tempo. Vamos pegar aqui a peça, ó, vou fazer esse rebaixo aqui, ó, de 15. Para isso aí, eu já tenho um ciclo pronto, né? Ó. Então, vamos lá, vamos aqui em fresar, ó. Tem um ciclo aqui de saliência, poliedro, né? Então, ó, pode ser uma espiga retangular ou circular, ou de aresta múltipla. Então, vamos fazer retangular, né? Então, vou trocar a ferramenta aqui, ó. Vou pegar uma ferramenta menor, essa aqui de 32, né? Avanço e rotação, nem vou perder tempo, ó. Aqui eu dou meu ponto de referência para o CNC, então eu quero o centro da peça. A minha referência para o CNC está no centro. Fui eu quem defini aqui, certo? Então vamos lá. De novo, a usinagem pode ser desbaste, acabamento, ou se você for fazer um chanfro, né? Então, nós vamos fazer aqui o desbaste. Ó, posição individual, ó, então vamos lá. Aqui, ó, já que eu escolhi o centro da peça, eu tenho que dar minha referência, o meu x0 e y0. Como a peça tem 100 por 100, então aqui vai ser 50, 50, certo? O meu z, como a gente tirou 2 milímetros no faceamento, eu vou compensar ele aqui, né? E agora eu dou meu dimensional aqui da peça, ó lá, ele é 100 por 100, né, a peça, né, ó. Aqui o meu W, vamos ver no desenho aqui, ó. Ele tem aqui, ó, 90, né? Então é 90 por 90.
né, ó, essa medida aqui, ó, né? Que aqui eu tenho 5 de cada lado. Então, ó, vamos lá. Então, aqui, ó, 90, ele já deu erro porque estava maior, né? E aqui 90, já corrigiu, olha lá. Acho que tem um raio lá de 5 mesmo, né? Se eu não me engano, depois a gente. Deixa eu ver, vai. Raio de 5, olha lá. Ele já faz o raio aqui para mim. Se ele tiver algum ângulo. Ele faz, né? Então não tem. Então aqui, ó, o ângulo zero. Usei a profundidade, vamos tirar 15 só para mostrar aqui, ó. E aqui é o meu passo, 5, então eu vou tirar em 3 vezes. E aqui de novo sobre metal. Então tá preenchido rapidamente aqui, ó. Vou aceitar o ciclo, ó. E agora vamos simular para a gente ver se deu certo. Beleza, eu vou programando rapidamente, né? Simples. Então, agora aqui, por exemplo, eu preciso fazer esse bolsão aqui de 10, né? Ó. Então, eu vou desenhar esse contorno aqui para poder mostrar para vocês, né? Então, vamos lá, ó. Então, vamos lá de novo. Fresamento de contorno. Agora é um novo contorno. Vou ser bem original que chamar ele de contorno. Vai, contorno bolsão. Como é que é o ciclo de contorno, pessoal? Vamos lá ver aqui no desenho, ó. Eu vou desenhar esse contorno aqui, né? E depois determinar a usinagem de bolsão para ele, né? Então, como é que eu sei a função de contorno aqui de desenho, né? Então, ó, eu preciso fazer um segmento, eu tenho que dar o ponto inicial e o ponto final. Então, para esse contorno que a gente está vendo aqui, ó, né? Tá cheio de raio aqui nos cantos. Eu vou partir desse ponto aqui, ó. Vocês estão vendo aqui a mãozinha, né? Então aqui, ó, qual que vai ser a minha coordenada x e y inicial? Então aqui, se eu tenho 100, aqui eu tenho 30, então meu x é 70 e o meu y é esse valor de 30 mais o quê? Esse raio de 25, então 55. Então vamos lá. Eu estou dando o meu primeiro ponto aqui, ó. Ele vai estar em x 70 e o y 55. As coordenadas são absolutas, né? Ó. Então, aqui, ó, criei o meu primeiro ponto aqui. Agora, se vocês olharem o desenho, ó, eu já vou fazer esse arco aqui direto. Então, a gente está nesse ponto. Agora, eu vou dar o ponto final aqui, ó. Ele é um arco aqui de raio 25, né? E ele vai terminar, ó, nesse ponto aqui, ó, quando o x valer 45 e o y 30 aqui à altura, né? Ó. Então, vamos lá, ó. Vamos fazer o arco, né? O sentido está no anti-horário, eu já acertei ele aqui. O raio dele é 25 e o meu x vai terminar no 45 e o y 30. E ele não tem raio aqui de elemento de transição. Ah, não, minto, tem o um raiozinho sim, né? Não, não, não tem, desculpa. Aqui não tem. Então, ó, ele selecionou aqui para mim o arco maior. Ó, eu seleciono que é o arco que eu quero aqui e transfiro esse segmento por esse botão aqui, ó. Então, olha, tá criado o meu arco, né? Então, a gente parou aqui, ó. Então, vamos voltar no desenho. Ó, eu fiz o arco aqui, agora eu vou fazer esse segmento de descida aqui, né? Que ele vai me pedir onde termina em Y, ó. Que é essa altura aqui de 15, com esse raio de 5 que ele faz, ó. Olha como é simples, ó. Então, agora eu vou usar o quê, ó? Segmento na vertical. O meu Y vai parar na posição 15, absoluta, e ele tem um raio de 5 ali. Só isso, ó. Preenchi aqui ele, né? Então, agora, ó, no desenho, eu estou aqui, ó. Então, agora eu venho na horizontal, ele vai me pedir o X, ó. O X também é 15 aqui, com um raio de 5. Então, vamos lá, ó. Segmento horizontal, ele me pede o X. E ali eu vou quero que ele faça um raio de 5. Olha lá, já está saindo o meu contorno aí. Então, agora no desenho, ó, eu vou subir, ó, até essa posição. Se aqui é 15, então aqui eu tenho 85, né, com um raio de 5. Ele vai me pedir o Y de novo, ó. Segmento vertical, o
o Y 85 e eu tenho um raio de 5. Joia? Agora eu vou para lá na horizontal, ó, aqui no desenho, é o mesmo esquema. Ele vem até X, né, aqui, ó, que é 85, né, com um raio de 5. Então, vamos lá, segmento horizontal, X 85, raio de 5. Está quase pronto, agora eu vou descer para a mesma coordenada desse ponto que a gente tinha feito, né, ó. Então, ele vai me pedir o Y, lá era 55, e aqui eu tenho um raio de 5, ó. Estou quase fechando o contorno aqui, ó. Agora aqui eu posso desenhar, eu posso usar esse botão aqui, ó, embaixo do arco, ó, que é fechar contorno lá. Meu contorno está todo fechado, eu vou aceitar ele, ó, ele está pronto aqui, né? Se eu abrir ele aqui, ó, tá o meu contorno aqui, aqui eu consigo navegar nos segmentos dele, né? E agora o que que eu vou fazer? Eu vou definir a usinagem, que é um bolsão, né? Então, aqui, ó, vou deixar essa ferramenta de 16 menor, para a gente não perder tempo, ó. O meu Z0 eu compenso o faceamento, e aqui eu vou tirar menos 15. Tudo bem, vai dar diferença aí da altura, mas só para a gente não perder tempo com isso daqui, ó. Aqui eu vou trabalhar, vamos deixar aqui em porcentagem com 80% da fresa, né? Eu estou tirando 15, vou tirar em 3 passos e 5, né? Aqui sobre metal, ó. Esse aqui é o parâmetro, se eu quero a entrada da ferramenta vertical, helicoidal ou oscilante. Aqui é virtual, né? Então não faz muito sentido. Nem vou mexer nesse avanço, ó. Tá pronto o ciclo, vamos simular. Então ele vai repetir, né, o faceamento, olha lá. Deu um erro aí, né? Ficando o canto residual. Então, vamos lá. Como o raio é pequeno, estou com uma ferramenta grande, a gente diminui aquilo, a porcentagem de uso dela. Vamos ver se agora vai, né? Então, é legal, tá vendo? Ele te dá erro, você corrige rapidamente, faz um novo teste, né? Você não perde muito tempo aqui para programar. Olha, então vamos lá, vamos para o próximo passo, por exemplo, vamos usar aqui o. Eu não vou fazer a furação inteira, pessoal, a gente perde muito tempo, né? Ó. Só para mostrar o ciclo para vocês, aqui na peça, né? Ó, seria esse furo M6, aí tem que criar um macho, tem que. Vamos, para a gente ganhar tempo, senão não dá. Vou fazer só um furo de centro, só para mostrar para vocês como são os ciclos, né? Ó. Então, agora nós vamos furar aqui, ó. Então, nós vamos entrar aqui na furação, né, ó. Os ciclos estão aqui, ó, no furo de centro, alargar furo, né, ó, furo profundo, né, rosca, ó, que é bem legal, ó. Você tem as tabelas prontas aqui para você usar, né, o ISO, por exemplo, ó. Você determina o tamanho, né. Opa, vamos lá. Então, ó, primeiro eu vou fazer um furo de centro. O ciclo é simples. Eu já tenho uma ferramenta de centro aqui na minha lista, ó. Aqui vou mudar, vou deixar o diâmetro de 10 mesmo. Ela está pronta aí, já está pronto o ciclo, ó. Já está preenchido, você ganha tempo. O que eu preciso agora definir? A posição, né? Então, para isso, ó, eu tenho todos esses recursos aqui prontos. Eu posso entrar valor manual ou posso usar já o ciclo fechado aqui, ó. Como eu vou fazer, né? Então, Z0 compenso a altura, ó. Agora ele quer a minha referência do furo. Então, ó, é exatamente a mesma que a gente usou aquela hora lá. Ó, então, o meu furo está aqui, ó. O X vale 70 e o Y 30, né? Então, o meu X0 é 70, lá o Y 30. São 6 furos, né? Então, 60 graus. Vamos ver aqui no desenho. Não, minto. Então, aqui, ó. Aqui está 60, aqui são 30 graus, né? Em relação ao X, ó. Se a gente olhar o desenho, é exatamente o que ele pede aqui. Então, 30 graus aqui. São 6 furos, ó. E aqui, se é posicionamento em reta ou círculo. A gente tanto faz.
Então, está criado aqui, ó, se vocês perceberem, ó, ele fechou a chave aqui, porque eu tenho o ciclo de centragem e a posição, né? Então, vou simular aqui rapidamente. E aí, pessoal, se eu quisesse continuar aqui, eu venho aqui no Edit, né? É muito simples, ó. Eu novamente chamaria aqui furação, por exemplo, chegaria, pegaria o furo profundo, né? Parametrizaria o meu ciclo aqui dando a profundidade, por exemplo, ó. E aqui eu simplesmente posso copiar o ciclo de posicionamento ao invés de fazer novamente. Não, eu tenho um menu de edição aqui, ó. Eu posso simplesmente copiar, vir aqui e dar um colar. Lá ele fica pronto aqui para mim. Aqui também funciona o Ctrl C, Ctrl V. Então aqui, ó, vou cortar ele fora para a gente não perder muito tempo com isso. Aqui, ó, vamos fazer essa ranhura aqui só para a gente finalizar, né? Ó, já tem o ciclo pronto, né? Só para mostrar para vocês. Então, fresamento, ó, ranhura aqui. Pode ser longitudinal ou circular, que é o nosso caso, né? Nós vamos fazer uma só, né? Tô com uma ferramenta menor aqui, ó. Nós vamos fazer ele inteiro ou parcial. Então, nós vamos fazer parcial. De novo, ele me pede a referência, né? Ó, pelo desenho aqui, ó. A minha ranhura é feita através dessa referência, ó. Tá vendo com esse raio aqui de 45? Então, de novo, ó. X70Y30, né? Ó. Então, X70Y30 já tá até pronto aqui, ó. O Z0. Eu tenho que compensar a altura mais a profundidade do bolsão, né? Então, menos 12, né? Ó, tenho só uma ranhura. O raio dela, pessoal, agora precisa prestar um pouco de atenção, ó, porque ele pede o valor, ó, a partir do centro da ranhura, né? Então, aqui no desenho, ó, ele me deu aqui, ó, 45. Então, se ela tem 8, aqui eu tenho 4, né, no centro. Então, 45 menos 4, 41. Então, meu raio aqui é 41, e o alfa aqui, que é o ângulo em relação ao x, ó, que ele pede, ó, do início da minha ranhura. Então, eu olhando aqui, ó, em relação ao x, ó, a minha ranhura está a 90 graus, né? Então, já está aqui 90 graus. O alfa 1, ele pede onde ela termina, né? Se eu vier aqui no desenho, ó, ela começou aqui, eu andei mais 90 graus. Então, eu tenho que determinar isso aí para ele, né? Ou senão o CNC não entende, olha lá. O W, ó, é 8, que é a largura dela, né? A profundidade pelo desenho é 5, né? Ó, aqui, ó. Nós vamos fazer 5 de profundidade só para encher parâmetro. Fazer um passo de 2 para fazer em 3 passos, para tirar 5. E sobre metal, de novo, ele pede aqui, eu vou zerar. Tá pronto o ciclo de ranhura aí, né? Depois a gente, vamos simular, vai. Então, pessoal, aqui é uma ideia para mostrar para vocês aí, ó, um pouco dos ciclos tecnológicos junto aí com o Shopmill, né? A diferença básica é essa daí. No Shopmill, ele te dá mais comodidade para você programar, né? Você não precisa ficar perdendo muito tempo fazendo sintaxe escrita. Ele já te dá o parâmetro pronto para você definir a chamada da ferramenta, o avanço, a rotação, fica mais simples, né? O que eu errei aqui? Vamos ver. C0. X0, são 0. Vou tirar 5, ela está incrementando. Aqui estava certo. Tanto faz negativo. Estou vendo o desenho de novo aqui, ó. Aqui 10 mais 5. Menos 12. Ué.
E eu compensei a altura, tá tirando 5 aqui. Vamos ver de novo. Ué, pessoal, estranho isso, hein? Eu não vou nem perder muito tempo nisso aqui, senão a gente não. Depois no final eu olho o programa de novo. Que a ranhura aqui tá certa. Ele tá mostrando, tá na posição. E a altura aqui eu tô compensando, né? O bolsão é 10, a gente tinha tirado 2, né? Pelo. Isso eu não errei nada aqui. Aqui no bolsão, quanto que eu pus de profundidade? Ah, eu pus 15, pessoal, desculpa. Então vamos voltar aqui 10. Ou eu posso compensar lá, né? Falha minha aqui, eu nem tinha visto. Coloquei valor diferente. Então agora vai funcionar, né? Então tem outros ciclos, eu ia até mostrar o ciclo de gravação, né? É, como um exemplo para criar uma ferramenta, mas já está criado aí. Mas a ideia, a princípio, é mostrar isso aí para vocês, os ciclos tecnológicos, né? Tanto do Shop New como Shop Turn é a mesma coisa, né? Então, aqui só um exemplo do Shop New. Tranquilo? Então, vamos lá, vamos voltar para a apresentação, né? Deixa eu voltar nela aqui. Então, Shopping New, né? Deu um exemplo para vocês e mostrei aqui os ciclos tecnológicos, né? Ciclo de contorno aqui para ver como é que ele funciona, né? A parte da simulação, pessoal, a gente viu ali, né? A simulação 3D, né? Eu abordei aqueles recursos ali para vocês de dar zoom, né? De fazer um corte, né? Mais ali um a parte gráfica mesmo, né, de visualização. O CineMaric, ele tem essa função do leitor DXF, né, que dependendo como o cara faz o programa, se ele gera contornos em DXF, pode ser bem útil, né? Então, deixa eu mostrar aqui no CinoTrain, ó. Por exemplo, tem um programinha pronto aqui, ó. Então, aqui, ó, eu tenho um DXF, né, ó. Carregado aqui, certo? Então, por exemplo, aqui, ó, já tem um programinha aqui para não perder muito tempo, né? Aqui o que que eu fiz? Ó, defini a peça aqui, né? Ó, é o meu quadro, né? Defini a peça, aí fiz um faceamento. E aí, como é que eu vou fazer para importar o DXF? Aqui já está pronto, ó. Eu vou apagar ele fora aqui, ó. Então, vamos lá, ó. Então vamos lá, eu vou no fresamento de contorno, né? Ó, novo contorno. Então eu vou escrever o nome aqui DXF, vai chamar esse meu contorno aí, ó. Se vocês perceberem aqui, ó, tem ó, criar o novo ou importar, ó, como é simples. Importar o DXF. Não, então eu venho aqui, ó, vou importar, né? Ó, vou dar o aceitar aqui. Ele me manda procurar onde é que está o DXF aí, o desenho, né? Ó. Então, meu DXF está aqui, ó, já selecionei ele. Ó, aqui ele já está lá dentro do CNC. Eu tenho um botão aqui, por exemplo, de limpar, né? Por exemplo, eu posso selecionar que camadas que eu quero. Então, por exemplo, eu deixo só o contorno, tiro as cotas, né? Ó. Então, eu quero só o contorno aqui. Então, como é que eu faço aqui? Por exemplo, ó, isso aqui é um bolsão, uma peça, ó. Eu vou selecionar esse contorno aqui, ó. Tá vendo? Ele marcou aqui para mim, ó, tá em laranja com um ponto aqui em azul. Eu vou dar o OK. E aqui, ó, eu vou aceitando o elemento, ó. Ele marcou mais um. Eu quero esse cara aí, ó. Mais esse aqui, o raio, ó. Vou acertando, ó. É bem prático e simples, ó. Completei aqui o meu contorno, ó. E vou ter um botão aqui, aceitar contorno.
Ele pergunta, você quer transferir esse arquivo? Sim. Ó. Então, ele transforma, ó, num contorno que nem a gente fez agora parecido ali no programa. Já está pronto a minha peça aqui, né? Então, ó, vou aceitar o contorno. Ó lá, ele apareceu aqui para mim, ó. Se eu precisar editar ele, ó, eu consigo entrar aqui nos segmentos e fazer alteração, ó. Ele me permite, tá vendo, ó? Ponto inicial, depois ele veio para cá e fez a curva. Eu consigo editar, isso é bem legal, ó. Então aceitei aqui. Aqui eu defini meu bolsão, né? E aqui eu tenho um ciclo de gravação, só para mostrar para vocês como é que é o ciclo. Eu defino aqui o que eu vou escrever, defino o tamanho das letras, né? E vamos simular aí a peça. Então, rapidamente você consegue importar, né, um contorno em DXF. Então, para quem utiliza desse recurso, é válido, né? Aqui um exemplo simples, pessoal, só para mostrar aí para vocês. Fez o bolsão, né, numa determinada posição. E aí é o exemplo do DXF. Joia? Então vamos lá, vamos voltar para a apresentação. É aqui, ó. Vamos para a próxima. Essa aqui é a função do Quick Viewer, né? Que também é uma parte mais gráfica aqui que o Sinumeric oferece para você, né? Então, você consegue fazer uma visualização rápida do molde, né, da peça. Tá vendo? Suporte o G2, né, G3B, spline. Então, ó, vou dar um exemplo rápido também de novo aqui no Sinutrem. Vamos pegar aqui, ó. Eu tenho um programinha aqui que é o Thanos, né? Apesar que não está muito parecido com o Thanos, na verdade é um programa gerado no CAD/CAM, né? Ó, ponto a ponto, né? Ó. Programa até que um pouquinho extenso, até que não muito, que aqui está só a parte de acabamento, né? Senão ficaria mais complicado. Então, aqui, ó, qual que é esse recurso aqui? Por exemplo, eu vou vir aqui, ó. Eu tenho esse recurso aqui, ó, vista consolidada do molde, né? Então, vou clicar aqui, ó. Tá um pouco lento aqui o Sinutrem lá. Ele me carregou aqui, né, as linhas, né, ó. Então, por exemplo, aqui, qual que é o recurso que eu teria aqui, ó? Aqui eu já consigo dar um zoom, né, com o mouse ou entrar aqui nos detalhes, ó. Zoom mais, fazer uma lupa, né? Vou voltar aqui, ó. Então, aqui, por exemplo, eu quero achar esse ponto aqui, ó, no programa, né? Então, eu venho aqui, por exemplo, ó. Tem uma opção aqui, ó, escolher o ponto. Então, ó, eu consigo clicar aqui, ó, por exemplo, ó, e selecionar o bloco no programa. Então, pode ser útil de alguma maneira, pode te ajudar em alguma coisa aqui, né? E aqui, por exemplo, eu posso transformar ele num plano, ó. Ele vai processar, né? E demora um pouco, até por causa da velocidade da minha máquina, né? Olha lá, aqui eu tenho a carinha do Thanos aí. Eu consigo girar ela, né? Fazer, né, uma brincadeira aqui. Aqui, se eu precisar, por exemplo, dar um zoom, ó, eu volto aqui no detalhes, né? Ó. Aqui, para ver uma imperfeição, alguma coisa, eu posso usar a função lupa, né, ó. Por exemplo, aqui, ó. Olha lá, ele me dá esse recurso aí. Então, é uma função mais de detalhamento da peça, né? Tá vendo? Aqui eu vou direto para a parte do bloco que eu tinha selecionado. Eu vou voltar aqui. Então, é só uma demonstração dessa função aí para vocês. Vou voltar lá na apresentação.
Então, esse aqui é o Quick Viewer, né? Agora, o Siglo 800, que é bem interessante, né? Que eu acho um recurso muito válido aí do Cinomeric. Né? Para que é o Siglo 800? É o ciclo de transformação cinemática dos eixos, né? Tem outras funções, como transmite, né? Protorno, traore, né? Mas eu vou só dar um exemplo do ciclo 800, para que vocês tenham uma ideia de como é simples fazer a utilização, fazer a inclinação do eixo no Cinomeric. Então, vamos lá de novo para o simulador, né? Aqui eu tenho um programinha aqui do ciclo 800, ó. Eu vou simular para mostrar para vocês. Olha o tamanho do programa, ó. Aqui não tem pouquíssimas linhas, né? Umas 10, 12 linhas, ó. Só para vocês terem uma ideia de como é essa peça aí, ó. Então, eu vim aqui no canto da peça, né? Fiz essa parte, ó. Inclinei a ferramenta, fiz essa. Aí utilizei um ciclo de gravação, né? Agora, ó, novamente eu faço esse lado, e esse lado aqui está pronta a peça. Só para mostrar para vocês como é que é o ciclo 800. Então, ó, vamos lá. Então, originalmente, ó, essa aqui é a minha peça, ó, uma peça de 100 por 100, é um quadro central que o meu zero está no centro da peça, né? Um 50 de profundidade, até aí tranquilo, né? Ó. Então, ó, primeira coisa, ó, o ciclo 800, ele fica aqui dentro do menu diversos, né? Ó. Ele tá aqui nessa área de ciclo de transformações, ó. Tá vendo? Então, aqui, ó, por exemplo, eu tenho o ciclo de rotação, ó, que através de um único parâmetro eu dito para o CNC quanto que eu inclinei, rotacionei o eixo, né, em si. Pode ser aditivo, por exemplo, ó, em um novo. E aqui, ó, eu tenho o ciclo, por exemplo, de espelhamento, depois eu vou dar um exemplo. E eu tenho o ciclo, por exemplo, aqui deixa eu voltar aqui, ó, de plano de giro, que foi o que eu utilizei aqui, ó. É, ó. Esse aqui é o ciclo, né? Aproveitando essa peça aqui, pessoal, só para mostrar para vocês, eu esqueci naquela hora de mostrar o ciclo 832 do Advanced Surface. Olha como ele é simples de ser usado. Por exemplo, aqui, ó, vou criar uma linha, ó. Como é que eu chamo? Ele também está aqui dentro do menu diversos, né? Se eu voltar aqui, ó, desculpa, ele está aqui dentro, ó, de ajustes high speed, ó. Ele fica aqui dentro, ó. Olha lá o ciclo, lembra da figura, ó? Aqui eu determino se eu quero fazer, olha lá, o desbaste, né? Ó, ele seta aqui para mim velocidade, olha lá. Pré-acabamento, velocidade e precisão. E o acabamento, ó. Precisão e qualidade de superfície. Então, eu estou dizendo para o CNC, ele vai ter que usar um conjunto de vários parâmetros, né, para se preparar segundo o momento de usinagem. E aqui eu defino só a tolerância, né, da peça, do cano. Então é bem simples de utilizar ele. Eu vou aceitar, ó. Olha lá, ele aparece aqui para mim, ciclos high speed, ele já está pronto aqui. Eu posso chamar ele novamente. Então eu vou tirar ele daqui, dá só para dar esse exemplo para vocês, né, ó. Vamos voltar aqui para o programa, ó. Então, aqui, pessoal, ó, eu criei. Tá, vou. Não, ó. Eu chamei aqui a ferramenta, ó, para a posição 50, já que a peça tem 100%, então meus.
Pessoal, desculpa, acho que o som tinha caído, né, e voltou, né? Então vamos lá, não sei até que parte vocês ouviram aí, ó. Então deixa eu cancelar aqui, ó. Então vamos lá no programa de novo, ó. Eu criei a peça aqui, né, ó, 100%, né, o meu zero está no centro, então ela tem 50 para cá, menos 50 para cá. Ó, vou usar o plano de giro aqui, ó. O que eu faço, ó? É muito simples, ó. Eu defino já a ferramenta aqui, né, aqui o meu plano. O que eu digo aqui, ó? Eu estou trazendo o plano do zero para essa aresta aqui de 50, ó, e vou rotacionar a ferramenta 45 graus nesse plano aqui. Só isso que eu faço, né, ó. Aí eu venho aqui, chamo o ciclo de facear, ó, dou uma profundidade para ele, né, ó. Se vocês perceberam, o que eu fiz, ó? Eu trouxe a ferramenta para esse plano aqui, ó. Ele passa a ser o meu zero, que é um plano novo. E aqui o Y, ó, eu trago ele para um ponto negativo aqui, ó, né? Para quê? Para eu garantir, ó, que eu vou usinar toda essa superfície aqui. Então é muito simples de parametrizar, tá vendo, ó? E aqui eu fiz o ciclo de gravação, só como um exemplo, né, ó. Aí eu chamo o plano de giro de novo, ó. Dessa vez, ó, trazendo a ferramenta para esse ponto aqui, que é o meu X, ó, menos 50. Ele vai ser a partir daqui o meu novo plano zero, ó, e rotaciono a ferramenta em menos 45, né? E eu faço isso daí novamente, ó, agora dessa vez para o Y, né, ó, trazendo ele lá para baixo, né, ó, aqui, ó, menos 50, eu estou trazendo ele para cá e rotacionando a ferramenta dessa vez em X, né, 45, e novamente, ó, eu chamo o plano de giro, trago ele para onde, ó? Em Y50 e rotaciono a ferramenta, dessa vez é negativo por causa do sentido de giro dela. Então, no final, ó, eu tenho essa peça aqui que a gente vai ver, né? Que a gente já viu, inclusive, ó. Olha lá, minha ferramenta vai vir para esse ponto aqui, ó. Olha lá. Trouxe ele para cá, rotacionei 45, fiz o ciclo de gravação. Só chamei o ciclo, ele já rotaciona automaticamente, porque eu já chamei o ciclo a primeira vez, ó. Trouxe para esse aqui, que era o menos 50, né, ó. Ele passa a ser x0. Agora eu vou trazer o y aqui, que era menos 50, lembra? Menos 50, agora é o y50. Então, consigo fazer uma peça dessa aqui, ó, rapidamente, né? É que não dá para detalhar mais, mas é muito simples, né, ó. Chamei o plano, chamei o ciclo de faceamento, chamei o ciclo de gravação, chamei o plano novamente, né? Agora trouxe ele de 50 para menos 50 e rotacionei. Agora mudo o sinal, porque você tem que seguir a regra, né? Do XYZ. Aí muitas vezes a gente usa aquele cubo, o cubo lá, para você saber o sentido se é negativo ou positivo, né? E aí depois chamei aqui em Y, né? Então, esse aqui é o ciclo 800, pessoal. É o exemplo do ciclo 800 para vocês utilizarem, né? Então, facilmente, né, você consegue utilizar aqui o mesmo esquema, ó. Se eu chamando o ciclo aqui, ó, eu tiver dúvida num parâmetro, eu uso o help aqui, ó, para me ajudar na explicação de como ele funciona, tá vendo? Né? Eu tenho sempre essa ajuda aqui, independente do ciclo. Aqui eu determino a sequência que eu quero usar, né? E aqui eu posso fazer, por exemplo, ó, um zeramento do ciclo chamando ele em zero, né? Mas não é o caso aqui. Então tá um exemplo aqui do ciclo 800. Então vamos voltar para a apresentação. Então esse é o ciclo 800, tem a função traore, né? Não consigo mostrar agora aqui num exemplo. Aqui agora, desculpa. Tem a função retract, que é uma função importante que eu considero do estilo numérico. Ela funciona aqui para o ciclo 800. Então, por exemplo, você pode estar com o eixo inclinado e quebrar a ferramenta. Você iria em jog, né, e faria a retração nessa mesma cinemática. Infelizmente, no sinotreino não consigo mostrar essa função para você, mas ele é muito simples, né? Imagina você estar usinando num quarto eixo, num cabeçote inclinado, acaba energia, né? Você vai religar a máquina quando você puder,
Você vai chamar a função enjoy, por exemplo, né, ó, ele funciona aqui enjoy, né? E você simplesmente utilizando o retract, você consegue tirar a ferramenta naquela inclinação. Então, é uma função importante aí que quebra muito galho aí, né? Para quem tá trabalhando com esse tipo de máquina. Então, ele é muito simples, ele é uma função aí standard do Sinumeric Sims, ela faz muitas vezes a diferença aí para vocês. Então, essa aqui é a função retract. Editor de PLC é mais para abordar para vocês que hoje a gente consegue editar o PLC no Sinumeric, já faz um bom tempo, né? Só para mostrar para quem não tinha essa noção aí, dessa capacidade dele, né? Você consegue abrir ou comparar o projeto em modo offline e mesmo modo online, né? Aqui um exemplo, né? Aqui de linguagem. Então, lembrando que no 828 a ferramenta é diferente do 840D, né? O PLC. Então, vamos lá. Isso aqui é só uma informação mesmo. Conexão OPC UA, que é a que a gente disponibiliza, né? Um opcional de máquina. Né, aqui alguns detalhes, né, ó. Você pode criar um password de proteção. Então, isso aqui hoje, como a gente tá tendo muito, ó, integração da máquina com robô, com outras máquinas, com servidor, né, isso aqui se torna algo muito útil, né, para você trabalhar essa parte aí de comunicação, né. Só um detalhe aqui para vocês. A licença temporária, eu acho um negócio bem interessante, né? Isso aí é legal, a partir da versão 4.7, tanto no 828 como no 840D. O que que você consegue? Imagina que você comprou uma máquina com 840D e não está utilizando o Advanced Surface, que seria um opcional. Você pode ativar facilmente, né, a licença, né, ó, através desse menu aqui, ó. No simulador eu não consigo, ele não aparece. Então, você ativa a licença, vai lá nas opções e seta ela, eu mostro para vocês. Então, você tem 900 horas aqui de uso, tá vendo? Ó, você pode setar 6 vezes, sendo que cada vez você vai utilizar 150 horas. Então, é muito interessante, tem muito cliente que já utiliza para testar um Advanced Surface, um Top Surface, para testar a rede, para testar uma simulação 3D ou ShopMill, ShopTurn. Se é interessante para ele antes dele investir nisso daí. A gente consegue vender esses opcionais aqui no Brasil, normalmente, importa a licença, né? Aí a gente gera uma chave, que é essa chave aqui, ó, para ativação, né? Vocês informariam o número do cartão CEF, o número de série, que aparece aqui nessa mesma tela, né? Então, é simples de pegar, a gente gera uma chave nova para ativar a licença. Então, essa aqui é a licença temporária aqui, que é interessante. Quando a gente voltar para o ShopMill, eu mostro para vocês lá. Né? E aqui eu fiz um resuminho de algumas funções, né? Eu queria até mostrar aí rapidamente. Né? Ó, então vamos lá. Primeiro aqui, ó, ciclo de medição e geração de um relatório. Então vamos voltar pro simulador. Né? Ó. Então aqui, pessoal, só para mostrar para vocês, ó, eu vou vir aqui no menu Select, ó, colocação. Em funcionamento na área de licenças, né? Ó, aqui, se vocês olharem, talvez aí vocês não consigam ver. Ele está até escrito aqui, a licença teste ativada. Só que aqui no simulador não faz sentido, porque já está tudo ativado aqui, né? Então, ó, aqui eu teria o botão, né, de licença. Eu vou entrar aqui em todas as opções, só para vocês terem uma ideia, ó. Essa aqui é a página de licenças, né? Ó. Você tem que vir aqui configurar ela aqui, né? E aí você vai lá, deixa eu tirar aqui, ó. Você vem aqui e ativaria a licença teste aqui. Ele vai te dar uma mensagem de. Não sei se na figura tinha aqui. Deixa eu voltar aqui, peraí. Esqueci. Tá vendo? Ele vai te mostrar essa mensagem aqui, 8.081, né? Dizendo que o opcional foi ativo, mas a licença não foi selecionada, não foi setada, né? Ele funciona da mesma maneira. Se cancela, isso aqui continua.
Ele só está te avisando que está utilizando a parte temporária aí da licença. Joia? Então vamos lá. Aqui, pessoal, eu fiz um exemplo rápido, até com a ajuda do Carlos aí da Hexagon, num programinha aqui de medição. Deixa eu ver onde é que está aqui, ó. Aqui. Então vamos lá, ó. É um programinha aqui no código G, né, ó. Estão criando aqui um anel de medição, né? Aí chamei o apalpador aqui no programa. E aqui, ó, tem um ciclo que ele fica aqui dentro. Vou mostrar para vocês, ó. Tá vendo a setinha aqui para a direita? Aqui tem o ciclo da furação, fezamento, contorno, né? Os diversos aqui. E aqui na setinha, ó, tem o ciclo de medição de peça, né? Ó. Eu vou clicar aqui, ó. Tá vendo, ó? Então, aqui o ciclo para carimbar o apalpador de canto, para fazer furo. Então, aqui o que que eu fiz no programa, ó? Primeiro eu chamei o ciclo, deixa eu voltar aqui, ó. Tá vendo? Resultado de medição, né? Aqui eu defino como é que eu quero, ó. Se eu quero ligar ou desligar, como é que eu quero que ele seja exibido, se é com o botão do NC Start ou ele dura 8 segundos. Então, eu defino ele aqui, ó. Aonde que eu quero que o relatório seja gerado, né? Então, aqui eu defini ele, ó. Aqui eu chamei a orientação do spindle e aqui eu chamei o ciclo, ó. É muito simples de preencher, né, ó, de calibração, né, medindo através em Z, né, ó. Então, deixa eu cancelar aqui, ó. Ó, seria esse ciclo aqui, ó. Aqui de furo, né, ó, por exemplo. Opa, desculpa. Aqui é de canto. Aqui, ó, né? Eu posso chamar esse ciclo aqui direto. Eu fiz isso, depois eu chamei. Ah, desculpa, primeiro a calibração do raio aqui no final, né? E aqui eu fiz o comprimento, não em Z, né, Dogão? Então aqui, vocês percebam, é bem simples de preencher, são poucos parâmetros, né? Então, vou aceitar aqui, ó. Então, defini aqui a medição, como é que eu quero que apareça. Aqui eu chamei o ciclo de calibração, né? Em Z. E depois, ó, eu faço a calibração no anel, né? Defino um diâmetro aqui, ó. O que eu quero mostrar para vocês é o seguinte. Então, aqui está pronto o meu programinha. Se eu vier aqui em offset, vamos pegar aqui, ó, o apalpador, né? Que eu estou usando aqui, ó, esse cara aqui, ó. Então, aqui, por exemplo, vou definir um comprimento novo para ele e um diâmetro, né? Então, 100 e 10. Ele já está salvo automaticamente aí, ó. Se eu voltar no programa, vamos chamar o programinha de medição aqui, ó. Aqui eu consigo simular ele normalmente, né? Mas na simulação eu não estou fazendo a medição, então não estou gerando nenhum valor novo, nada, nem gráfico, né, ó. Aqui é só para mostrar como é que ele funcionaria. Ele está um pouco rápido, né? Que eu estou com 115 aqui, ó. Joia? Então, aqui, pessoal, o que que eu consigo? Eu consigo executar o programa em automático, né? Até para a gente poder ver o relatório lá de medição. Então, ó, vou executar ele, ó. Está pronto para ser executado, né? Estou em modo automático. Vou dar um ciclo start, olha lá. Primeiro ele me gera aqui a medição e me mostra na tela esperando o próximo ciclo start. Então, ó, aqui, ó, já tem o comprimento e ele mediu o diâmetro da esfera, né? Então vou dar um ciclo start novamente, ó. Ele vai me mostrar aqui os resultados, ó. Se eu voltar lá na ferramenta agora, ó, ele já corrigiu aqui para mim. Tá vendo? Então é bem prático, né? É o que a gente vai mostrar aí no, na semana que vem, no lógico, com muito mais detalhes. O Carlos vai mostrar para vocês como explorar os ciclos de medição da Siemens, do sino médio. Né? Então, isso aqui era só uma demonstração mais simples aqui, né? Eu vou voltar aqui, eu dou um outro um ciclo start, ó, parei o programa.
Né? Então, vamos lá. Deixa eu voltar aqui para a apresentação de novo. Aqui, ó, vou dar uma resumida até por causa do tempo, né? Ó, vou mostrar como criar um grupo de programa para organizar o seu programa, criação de um drive externo, como utiliza o USB, né? Como salvar a ferramenta. Isso aqui eu mostro tudo num exemplo e depois a função de espelhamento, né? Então, vamos lá, ó. Primeira coisa aqui, ó. Vamos entrar aqui no Program Manager, né, ó. Se vocês perceberem aqui, ó, eu estou com um pendrive conectado aqui, ó. Então eu tenho a minha USB ativa, né? Então é muito simples aqui, por exemplo, ó. Eu posso pegar um programa qualquer, ó, simplesmente copiar, eu volto para a área de CN aqui, ó, escolho um lugar onde eu quero, ó, e mando colar ele lá. Então ele copiou o meu programa para cá. E vice-versa, eu seleciono ele aqui, ó, copio, vou aqui para o USB e colo. Não, já existe o programa aí, então eu vou cancelar. Então, isso aqui é a parte do gerenciamento de ferramenta, você usando o USB. Então, aqui você salva um programa, leva para a máquina, traz para a máquina de novo, né? Agora, para quem está usando o Sinotrem, por exemplo, se você tem programas grandes e você quer uma memória adicional aí, ó. Então, o que que daria para a gente fazer, ó? Dá para a gente criar um drive lógico nesses espaços que estão aqui vazios, né? Por exemplo, como é que eu faço isso, então, ó? Eu vou aqui no menu Select, ó. Tenho que entrar na área de colocação em funcionamento, né, ó. Vou voltar aqui, ó. Opa, desculpa, peraí. Menu Select, colocação em funcionamento. A minha senha está aqui, fabricante. Eu vou voltar aqui, ó. Então, aqui, eu tenho a área aqui, ó, de HMI, tá vendo, ó? Então, nós vamos entrar dentro da área de HMI, né? Eu tenho que estar com a senha pronta aqui, ó. Tá a minha senha de fabricante aqui, o Sunrise, né? Então, aqui me aparece na vertical, aqui, ó, drives lógicos, ó. Tá vendo, ó? Eu venho aqui em drives lógicos, ó. Ele me mostra nessa área aqui, ó, o que que eu tenho disponível. Então, eu teria a posição 5, a 6 e a 8 disponível, né? Então, aqui, ó, o que que eu tenho que fazer? Eu vou clicar no botão alterar, ó, para ele me ativar, né? Vou selecionar uma dessas aqui. Peraí, deixa eu. Primeiro, ó, desculpa, eu vou selecionar onde eu quero criar. Então, meus 5 e meus 6 estão livres. Então, eu vou criar aqui no 5, por exemplo. Né, ó. Então, eu utilizo aqui o botão alterar, ó. Clico e venho aqui na opção, ó, unidade Windows, né, que é a PCU, né? Então, ele me abre esses campos aqui, ó. Por exemplo, aqui eu quero criar um drive que eu acesse a partir do meu drive C da máquina, né? Então, eu apago esse caminho aqui, ó. Deixo ser raiz aqui, ó, né? Se eu quiser mudar alguma coisa aqui, por exemplo, eu coloco aqui, ó, C, dois pontos que seja, por exemplo, né? Aqui posso definir uma segurança, né, ó, ou a senha de fabricante, de serviço, de usuário. Vou deixar sem segurança. Aqui, se eu quiser, eu posso mudar o desenho aqui, que ele tem umas figurinhas aqui, por exemplo, assim, tá vendo? Eu consigo mudar. Né? Ó, vou deixar essa aqui. E aqui vou dar o meu OK para criar. Ó, ah, ele me deu erro aqui no, talvez por causa dos dois pontos. Vamos ver. Eita. Escrevi aqui drive C. Olha lá, ele vai criar agora. Então já está criado, né? Olha, ele me aparece aqui. Se eu voltar lá no Program Manager, ó, ele me apareceu aqui, ó. Então, eu clicando aqui, eu tenho acesso, ó, a todos as minhas pastas que estão aqui dentro. Então, é interessante, você pode criar uma memória adicional, né, no Sinotrem, por exemplo. Deixar programas aí dentro, não precisa só usar o USB. Você pode ter sua própria máquina aqui, transferir programa para ela, para alguma pastinha determinada que você queira usar aqui. Então, isso aqui é um recurso interessante de usar junto com o USB. Beleza?
Estou quase estourando o tempo aqui. Eu queria mostrar uma coisa a mais para vocês. Deixa eu voltar aqui no Program Manager, vou estar dentro da área de CN. É uma função de espelhamento. Ó. Eu fiz um programinha aqui, exemplo. Né, ó. Vou pegar o espelhamento aqui, aí eu consigo mostrar aqui a parte de criação de grupo. Então, esse programinha aqui não é extenso, lógico, né? Mas ele tá meio, ficou meio bagunçado aqui, né? Apesar que eu tentei organizar aqui, né? Então, eu vou mostrar primeiro o espelhamento, ó. A função espelhamento. O que que eu fiz aqui, ó? Criei uma peça aqui 205 por 205, com 20 de profundidade. Isso aqui a gente já viu, né? Aqui eu fiz um contorno simples dela, um contorno da peça total, né? Depois a gente simula aqui. E fiz uma fresagem desse curso aqui, vocês vão entender na hora que eu simular, né? Então, primeira coisa, ó. Como é uma peça quadrada, o que que eu fiz aqui? Eu dividi em quatro quadrantes, né? Então, eu fiz aqui, ó, um quadrado menor, vocês vão perceber depois, né? E esse aqui é o contorno, eu criei um contorno, que é um triângulo. Tranquilo? Aí, o que que eu fiz? Eu chamei o ciclo de fresagem de ilha, né, para usinar esse triângulo, até aí normal. Então, ele vai criar na minha peça aqui, ó. Nesse primeiro quadrante aqui, ó, que eu determinei, eu defini como contorno externo e a ilha, que é o triângulo aqui dentro, ele vai criar o meu triângulo aqui. Depois, o que que eu vou fazer? A função espelhamento, né, ó. É que o programa aqui vai parecer que é grande, mas na verdade, o que que você tem que fazer aqui? Quer ver, ó? Então, ó, criei o contorno, o triângulo, chamei o fresamento, beleza. E aqui eu chamei a função de espelhamento, né? Que ela fica dentro do menu aqui de versus, ó. Aqui dentro de transformações, né? Ó, eu tenho um espelhamento aqui dentro, né? Ó, é só isso, ó. Você vai selecionar o eixo que você quer, vai ligar, né? Ó, posso ligar ele aqui, ó. Pode ser aditivo ou pode ser novo, só isso, né? Então, ó. Chamei o espelhamento aqui, ó lá, liguei ele em X, né? Então ele vai espelhar em X, ele vai fazer o meu primeiro triângulo ali. Depois vejam como é simples, ó. A partir do momento que eu espelhei, ó, é só eu copiar o contorno. Aqui eu não desenhei ele de novo, eu só copiei esse cara aqui renomeando, copiei esse cara aqui renomeando aqui e chamei, copiei o mesmo ciclo, né? Aí eu termino, ó, espelho ele em Y, venho aqui, ó, copio de novo qualquer um desse. Posso copiar o original, porque o espelhamento ele já define a posição correta para mim. Então, na verdade, aqui o que eu criei, ó, foi só esse contorno e esse. O resto simplesmente eu copiei, né? Então, aqui, vamos simular para vocês verem, ó. Então, fez aquele primeiro contorno, né? Lá ele vai fazer o primeiro triângulo. Depois, a partir daí, é só você espelhar e copiar o mesmo ciclo que você fez na primeira vez. Então, fica muito rápido, muito simples de utilizar. Né? Então, essa função espelhamento, ela é muito prática. Né? E esse exemplo aí serve para. Parece até que o programa é grande, mas na verdade ele se torna simples, porque você só copia e cola, né? Você faz o primeiro contorno, depois você utiliza o Ctrl-C, Ctrl-V, você espelha e copia de novo os contornos. Né? Então, essa aí é a função espelhamento. Vou voltar no programa, né? O que eu mencionei ali, pessoal, para vocês de organização, por exemplo, seria criar grupos de programa. Por exemplo, nesse programa aqui, ó, eu quero simplificar um pouco a parte visual, né? Então, aqui eu tenho o meu primeiro triângulo, né? Por exemplo. Então, eu venho aqui, ó, eu copio
essas linhas aqui, ó, e vou utilizar aqui, ó, criar grupo, né, ó. Então aqui vai ser o meu grupo do triângulo 1, por exemplo, ó. Então aceitei, ó, lá, criei. Agora eu tenho, tá vendo? Se vocês perceberem aqui, ó, eu posso fechar e ele fica numa única linha, né, ó, triângulo 2, a mesma coisa, ó. Vou marcar as linhas aqui, vou criar, lá, vou dar um nome 2, por exemplo, triângulo 2. Vou fechar ele aqui. Para o 3 eu faço a mesma coisa, ó. Criar o grupo vai ser o 3, né, ó. Fecho ele aqui. E o 4, ó. Eu venho aqui, crio o grupo 4. Então o programa fica mais limpo, né, ó. E aqui eu venho e fecho ele, ó. Ou esqueci aqui do. Vamos, peraí, deixa eu abrir ele aqui de novo, ó. Eu posso marcar aqui e remover o grupo. Aí eu volto aqui, ó, marco o triângulo. Não sei se ele marcou aqui, ó. Criar o grupo 4. Tá criado aí, eu fecho ele aí. Tá vendo? O programa fica mais bonito, mais apresentável. Então, essa aqui é a função que você tem aqui de criar grupo de programa. Muitas vezes te ajuda a organizar aqui o programa. Né? Para voltar, é só marcar tudo de novo e. Por exemplo, eu marco aqui, ó. Fim de grupo e removo ele. Pronto. Está removível aqui, está removido. Legal? Então, deixa eu só, desculpa, voltar aqui na apresentação de novo. Vamos ver. Função espelhamento, como criar uma. Isso aí o pessoal me pergunta muito. Vamos voltar aqui então, criar uma ferramenta. É muito simples aqui no ensino médio, né? Ó. A gente vem aqui no offset, ele me abre a lista de ferramentas, né? Aqui eu tenho meu gerenciador de ferramentas, eu consigo acessar aqui o Magazine, né, ó. E aqui a lista de ferramentas é muito simples para criar. Eu pego um lugar vazio, por exemplo, como esse, ó. Ele me abre aqui, ó, ferramenta nova. Aqui eu tenho toda essa lista aqui de ferramentas. Por exemplo, criar um macho aqui, ó, né? Eu seleciono ele já vem automaticamente para minha linha de edição. Aqui eu posso mudar o nome, ou colocar um número, por exemplo, macho 20 milímetros, né, ó. E aqui eu tenho que editar, por exemplo, o comprimento dele, ó, o diâmetro, né. E o passo. Eu nem sei quanto que é aqui, ó. Deve ser 2, 2,5, não sei. Só um exemplo, né, ó. Então, aqui já está criada a minha ferramenta. É muito simples de utilizar essa área aqui, né? Então, por exemplo, aqui eu tenho a parte de deslocamento de zero, variáveis R, né? E aqui eu tenho descarregamento de ferramenta, né? E na lista de ferramenta, você tem aqui, por exemplo, a parte de classificação delas, né? Por nome, você consegue trabalhar isso. Se eu estou numa ferramenta, por exemplo, ó, eu tenho aqui o corretor, né? Você pode criar um corretor novo, apagar, ó, eu consigo editar ele aqui. Beleza? Só um exemplo rápido aqui para vocês, né? Eu tenho os detalhes, né, da ferramenta, ó, aqui eu edito, sempre funcionando o help aqui, né? Olha lá. Te ajuda bastante aí. E aqui mesmo, se você clicar em cima, ele te dá o que que significa cada variável dessa. Tá vendo aqui com o mouse, ó? Ferramenta bloqueada, lá o M. Então você tem toda essa opção, esses recursos. Então eu vou voltar para o programa aqui, por exemplo, vamos pegar o programinha aqui do ciclo 800, né? Então, se eu quero salvar a lista de ferramentas, muitas vezes você precisa salvar, você vai fazer uma formatação de memória, alguma coisa assim, né? Então, ó, vamos lá. Primeira coisa aqui, vamos descarregar essa ferramenta que eu tenho preciso descarregar, né? Então, vou entrar em Jog aqui de novo, venho no menu aqui do operador, ó, vou colocar aqui ferramenta zero, para garantir, ó, vou dar o ciclo start, né? Olha lá, descarreguei, não tenho, minhas ferramentas estão todas lá.
Então, agora, se eu salvar, eu garanto que estão todos os dados lá. Então, aqui, ó, por exemplo, ó, desculpa, deixa eu voltar. Eu cliquei em cima do programa. Eu quero, por exemplo, salvar a lista de ferramenta para esse programa. Mas ele vem, eu tenho como salvar a lista inteira, por exemplo. Como é que eu faria? Ó? Eu vou paginar aqui, ó. Eu tenho aqui um menu arquivar. Tá vendo? Ó? Aqui aparece para mim a opção, ó, salvar dados de preparação. Então, por exemplo, aqui, ó, eu posso salvar a lista de ferramenta completa ou utilizada nesse programa. Então, por exemplo, se eu quiser só desse programa, ó, eu salvo só desse programa aqui, ó, a ocupação do magazine, o deslocamento de zero só para esse programa, eu consigo salvar, né? E aqui eu determino o diretório que eu quero. Olha, já está aqui o ciclo 800. É só isso, ó. Eu venho aqui, dou um OK, olha lá. Ele já salvou aqui para mim, ó, né? Mas ele me aparece aqui de volta, né? Então, para carregar, ó, eu venho aqui, eu vou dar um OK, ó. Ele já me pergunta se eu quero carregar. Como eu já tenho as ferramentas lá, não apaguei nada, ele vai me dar que já existe, então eu não vou fazer essa operação. Então, para carregar é muito mais simples, ó. Clicou aqui, você manda carregar tudo ou não. Joia? Essa aqui é a parte de salvamento de ferramentas. Então, pessoal, desculpa, eu acabei passando um pouquinho do horário. Na verdade, eu queria mostrar um exemplo de contorno para vocês, porque o que que acontece aqui, ó? Essa documentação aqui muita gente já está usando, né? Até para estudo, para área educacional. O que que é esse aqui? É o nosso manual do ShopMill e o manual do ShopTurner, que a gente fornece o link da Sims para vocês fazerem o download. E o que que aconteceu? Algumas pessoas, algumas não, várias pessoas questionaram a respeito dessa peça aqui, ó, né? Dizendo que estavam com dificuldade de fazer esse contorno. Na verdade, o que que ele é? Ele é esse bolsão aqui, né? Então eu tenho que fazer o contorno externo, que é esse cara aqui, e esse contorno interno. Então aqui abriu a possibilidade para a gente mostrar para vocês como é que é feito o contorno, utilizando, desculpa, o ciclo de fezamento de contorno, quando você não tem, por exemplo, dados no desenho. Por exemplo, o que que acontece nessa peça aqui, ó? Por exemplo, eu vou fazer esse arco aqui, ó. Eu preciso dar o ponto inicial e o ponto final. O que que acontece? Eu não tenho esse valor aqui, ó. Mas acontece que o sino trem, quer dizer, o sino numérico, né, o ciclo de contorno, ele consegue calcular isso aqui através da tangente. Então eu consigo dar um exemplo clássico aqui nessa peça que é muito interessante. Então eu vou fazer o seguinte, pessoal, como já são 8h42, né? Quem quiser sair do webinar, eu já agradeço logo de cara aqui a vocês a paciência. Acabei extrapolando aí um pouco 15 minutos, né? Porque são várias informações, né? E quem quiser continuar, eu mostro. Eu acredito que tem algumas pessoas aí que já tentaram fazer essa peça, né? Aí eu vou dar esse exemplo. A gente demora aí mais uns 20 minutinhos, eu mostro isso aqui para vocês, né? E depois, pessoal, eu vou fazer esse exemplo. Eu continuo aqui online para quem quiser tirar alguma dúvida. Eu estou aqui. Então, quem quiser fazer alguma coisa e depois voltar, deixa aí a ferramenta aberta. Eu não vou encerrar o webinar. Eu fico aqui para a gente conversar aí, bater um papo, tirar alguma dúvida, né? Eu agradeço novamente. Não é um tema fácil de falar do CNC em 1h30, né? Vocês viram que eu fui bem rápido e tentando ser sucinto, mas ao mesmo tempo usando uma linguagem mais simples e através de exemplos para mostrar algumas funções, algumas das vantagens e recursos para vocês. Então eu vou mostrar esse exemplo aqui, pessoal. Quem quiser acompanhar, quem quiser sair, fiquem à vontade. Depois vai
Amanhã chega um e-mail com um certificado de participação, né, para quem quiser, e desculpa, para todo mundo, né, que participou. Então vamos lá, eu vou dar esse exemplo aqui, depois eu continuo aqui para a gente conversar. Então essa peça aqui, pessoal, vamos lá, ó. Deixa eu abrir o Sinotrem de novo. Eu até fiz o programa aqui para a gente ganhar tempo, não? Que eu sabia que ia estourar um pouco o tempo aqui, ó. Deixa eu ver onde é que ele está aqui. Deixa eu ver se eu fiz ele aqui hoje, não. 800. Aqui, desculpa, é o programa de contorno. Até aqui normal, ó. Mesmo para a gente não perder mais tempo. A peça, se vocês olharem, ela tem 160 por 60 e 60 de profundidade. Aqui defini a minha peça, né? Aqui está o meu contorno externo. O que algumas pessoas fizeram, ó. Eu vou cortar, eu vou tirar esse contorno aqui, vou fazer ele de novo, né, ó. O que algumas pessoas fizeram que acabou dando erro, né? Então, ó, fresamento de contorno, novo contorno, né? Então, eu vou chamar ele de externo. Na verdade, dá para fazer, mas ele fica errado o contorno, né? Então, aqui, ó, é o mesmo ciclo de. Opa, desculpa. Então, vamos lá. Fresamento, novo contorno, contorno externo. Aqui é um novo contorno, não vou importar o DXF, né? Então vamos ver aqui no desenho, ó. Qual foi o princípio utilizado aqui que o pessoal fez? Escolheram um ponto aqui de partida, por exemplo, esse ponto aqui onde o x é 0 e o y é 40, né? Porque é esse raio de 20 mais essa distância pela meta mais esse 20 aqui. Então vamos lá, colocar o x 0, o y 40. Então, a partir daí, fizeram o ponto inicial ali, né? Então, vamos voltar no desenho, ó. Tá aqui, ó. Então, aqui, ó, o que que eles fizeram? Fizeram esse segmento aqui direto, ó, né? O sinotrem faz, né? Então, tá criado o meu ponto aqui, ó. Se eu vier aqui, por exemplo, ó, e utilizar o segmento inclinado, ó, ele vai me pedir um valor de x e y lá embaixo. Né? Ele vai me pedir esse ponto aqui, ó, né? Que seria o quê? Lembra o x, esse raio aqui, mais 45 dessa distância. O meu zero está no centro, né? Então aqui eu tenho 45 mais 15, 60 em x e y zero. Então, olha lá, y 45, desculpa, x 45, y zero. E aqui ele faz a transição ali do raio de 15, né? Vou deixar ele pronto aqui para fazer. Olha lá, até aí, beleza. Agora, ó, volta para o segmento inclinado novamente, ó, dando o quê? Esse ponto aqui embaixo, né, ó, que agora seria o x0 e o y menos 40, que agora ele está negativo, ele está no quadrante negativo em y. Então, vamos lá, olha lá, x0, o y menos 40, e aqui eu tenho o raio da transição que é 20, né? Nesse ponto aí, ó. Vou aceitar, ó lá, ele já fez o anterior para mim. Então agora eu continuo novamente nesse segmento, ó. Então aqui, ó, facilmente fica fácil assim, né? Vou dar esse ponto agora aqui, que é o x menos 60 y zero. Então eu vou lá, ó, x menos 60, o y é zero. E ali o meu raio, a transição é 15, né? Olha lá, tá quase pronto, né? Então agora, o que que eu vou fazer? Esse segmento aqui, de novo, dando o ponto onde a gente começou, lembra? X0, o Y, lá era 40, e aqui era 20, né? Se não me engano. Então vamos lá. Olha lá, ele fez. Aqui eu fiz errado, desculpa, na verdade, né? Vamos ver como eu corrigi aqui, ó. Esse cara aqui, ó. O X é. Deixa eu voltar no desenho. Tá certo. X menos 60. Então vamos começar de novo, ó. Meu ponto partir de 40 aqui em cima.
Depois eu vim para cá, aqui, desculpa, é 60, né? 1,45. Então, ó, tá aí o meu contorno, ó. Então, vocês entenderam o que eu fiz, né? Eu comecei num pontinho aqui em cima, aqui, só que aqui eu já fiz a transição do raio, né? Ó, então, ó, trouxe ele inclinado, defini aquele ponto inclinado aqui. Então, vamos ver o desenho agora aqui, ó. Se a gente pegar o desenho, ó, vocês estão vendo que o raio aqui, ó, ele é 60, né? Ó, é o 15 mais o 45. Se eu olhar aqui, ó, ele tá mais ou menos em 45, que foi o que a gente usou, né? Mesmo estando usando 60, por quê? A gente fez o raio de transição. Então, se você for olhar, honestamente, a peça está errada, né? Ela não está correta, o dimensional dela está errado. Esse ângulo aqui está errado. Então, vou mostrar para vocês, ó, mais lento, como fazer isso aí corretamente, porque o ciclo de contorno te dá esse recurso. Então, vamos ver como é interessante, ó. Vou aceitar aqui, ó, vou voltar no programa. Vou apagar esse contorno que está errado, tá, pessoal? Então, vou editar aqui, ó. Vou cortar ele. Agora, vamos fazer o contorno da maneira, calculando a tangente do ponto que a gente não conhece, ó. Vou tentar mostrar para vocês aí com calma, ó. Então, fresamento de contorno, novo contorno, criar contorno, vou chamar de novo de externo, certo? Então, vamos lá, ó. Então, aqui no desenho, até para ficar mais fácil, ó, eu vou partir desse ponto aqui, ó. Aqui, ó, aquela hora eu parti aqui, eu podia fazer. Eu vou fazer desse ponto aqui, ó, certo? Então, ó, eu vou definir, lembra, aqui a gente começou igual. Então, eu vou definir aqui, ó, x60, y0. Então, olha lá, x60, o y0. Criei o meu pontinho lá. Só que agora eu vou fazer diferente, né? O que que eu vou fazer? Eu quero seguir o desenho, vou fazer esse arco aqui, ó. Só que eu tenho que dar o ponto x e y final, que eu não tenho aqui. Se vocês olharem, tá vendo? Eu não tenho esse ponto. Então, vamos lá, como é que a gente faria, ó? Seleciono o arco. Ele está no sentido horário. O raio dele, vamos voltar lá. O raio dele aqui, ó, 15, né? Então vamos voltar aqui, o raio 15. O valor de x e y, eu não sei, eu não posso dizer. O que que eu posso dizer em relação a y e j? Vamos ver a peça. Relação ao centro do arco, ó. Aqui eu tenho o quê, ó? A distância de 45, ó. Aqui está o meu centro do raio. Então, eu tenho I aqui, ó, 45, e o J 0, porque eu não tenho nada em Y. Então, eu posso dizer aqui, ó, que o meu I, o que que é? É 45, certo? Olha lá, ele já calculou o J para mim. Se eu vier aqui na figura, ó, eu não tenho raio de transição aqui, porque ele é reto, né? Então, vamos voltar aqui no sino trino, meu raio aqui permanece zero. Agora que vem a jogada, é o que eu posso fazer. Então eu vou aceitar, ó. Ele me mostra aí o segmento, ele me deu um círculo, né? Então a gente vai estar em algum ponto aqui, ó, que a gente ainda desconhece. Qual que é a jogada aqui? Eu vou continuar, né? Eu vou continuar o desenho. Então eu vou fazer, ó, esse cara aqui, ó. Eu vou fazer esse cara aqui, né? E olha o detalhe importante agora aqui. Então, ó, eu vou utilizar esse cara aqui, né, ó. Ele vai me pedir o x e o y, né? Então, agora aqui para mim, eu posso definir o valor de x e y, que é o valor real aqui, né, ó. O meu x vai valer 0 e o meu y menos 40, né, ó. Então, o meu x vai valer 0. E o meu y menos 40, estou dando um valor real, né? Agora, a jogada aqui está o seguinte, ó. Como eu não tinha no segmento antecessor calculado o valor de x e y, ó, ele me oferece essa oportunidade aqui, ó, calculando a tangente do segmento antecessor. Essa é a jogada, ó. Então, eu vou clicar aqui, ó. Olha lá. Ele calculou para mim, né? Eu vou aceitar, olha lá, ele me apareceu, ele calculou, e aqui, ó, se eu voltar no segmento anterior, ó,
eu tenho o valor de x e y, que é exatamente, vou anotar aqui, ó, o que eu preciso para continuar a minha peça. Certo? Então agora o x e o y aqui, ó, eu tenho esse valor aqui, né? Então eu parei aqui. Então aqui, por exemplo, ó, eu estou nesse ponto. Agora eu posso fazer aquele raio aqui, né, ó, vai dar certo, porque eu já acertei esse meu ângulo aqui, ó. Então esse meu raio aí é 20, né? Vou aceitar. E agora isso que eu escolho o quê? O segmento de novo, né, ó. Só que dessa vez, agora eu tenho o valor de x e y para jogar, né, ó. Então, o que que eu fiz aqui na peça? Então, ó, primeiro nós começamos aqui, eu fiz esse arco sem ter esse valor aqui, certo? Aí depois eu fiz esse cara aqui, mandei aquele cálculo da tangente achar esse ponto aqui, beleza? Então, aqui eu já defini esse raio. E agora eu vou fazer esse cara aqui, ó, dando esse ponto real, que é o que que é? Esse ponto aqui rebatido aqui. Então, ó, se eu for lá agora, ó, o meu x vai valer o quê? Lembra que era 51, só que agora é negativo. Agora é menos 51,858. E o meu y continua sendo negativo, menos 13,340. E o raio. Cadê o desenho? E o meu raio de transição aqui é 20. Olha lá. Tá vendo? Ó? Exatamente aqui. Eu tô nesse ponto aqui, ó, o que eu queria. Agora eu consigo fazer o arco como eu fiz aqui, ó. Então o arco, olha lá, sentido horário. O raio dele aí é 15, né? E agora eu dou o x verdadeiro, olha lá, menos 60. E o Y zero, olha lá, ele me mostra aqui o que está selecionado, ó. É exatamente o que eu queria. Então, ó, transfiro, olha lá. Agora eu vou fazer o outro arco aqui dando o valor de XY, que já que eu tenho, né, ó, então o arco de novo, sentido horário, o raio ali ainda é 15, né? O meu X continua negativo, olha lá, menos 51,858. E o meu Y vai valer, agora é positivo, né? 13,340. Aí é só jogar com as coordenadas, né? Aqui eu não tenho o raio de transição, olha lá. Ele selecionou o arco maior, eu tenho aqui, ó, selecione diálogo, ó. Eu consigo selecionar o arco menor e transferir ele aqui. Olha lá, já está quase pronto. Agora eu vou fazer o segmento aqui usando o raio de transição. Então, ó. Segmento inclinado lá em x, lá em cima, lembra? O x era, desculpa, x zero, o y 40 e o meu raio de transição ali é 20, né, ó. Olha lá, tá quase pronto. E agora aqui, ó, eu consigo fechar ele aqui, ó, porque eu consigo utilizar o arco aqui, dando o valor inicial, né, que era o x. Lembra? 60, o y zero, né? E o raio aqui, 15, também não precisaria fazer, não, desculpa. Aqui eu nem preciso fazer, não, é zero. Olha lá. Opa, peraí. Não, aqui tem que ser raio de 15, né? Ué, peraí, vamos ver o que eu fiz de errado aí. Vamos cancelar aqui. Vou apagar esse elemento. Então aqui, x, 0, y, 40. E o raio 20, tá certo. Então, aceitei. Agora eu vou vir com ele inclinado, lógico, né? Viajei aqui. Na verdade, o x não é o ponto final ainda, né? É o valor que a gente achou lá. Então, o meu x, na verdade, ele é agora positivo, lembra? O 51,858. E o y agora é positivo. 13,340. Agora ele achou o raio certo. E agora eu faço o arco aqui para fechar. O arco aí sim, né? Ó. O raio aí é 15, né? E o meu x agora é 60 e meu y zero. Senão daria erro, olha lá.
Ele simulou bem o que ele selecionou o arco que eu preciso, ó. Aqui eu posso selecionar o maior e o menor, eu transfiro, ó, tá pronto o contorno. Né? É um pouco confuso, mas a jogada o que que é? Você calcular esse ponto através da tangente, aí você rebate ele para cá e para cá, né? E como aqui já está certo, aqui você só usa o raio de transição que ele vai estar certo. O contorno vai estar certinho, né? Então aqui está pronto o contorno. Então aqui eu tenho o contorno interno, então ele está fora aqui de posição. Então peraí, deixa eu copiar ele aqui, ó. Vou colocar ele no lugar certo. Vou dar um colar, ó. Ele não deixa criar com o mesmo nome, então eu vou pôr dois. Esse cara aqui eu apago, né? Vou cortar ele, ó. Então aqui está o meu contorno externo, o meu interno. E o ciclo de fresagem de bolsão, né, ó, já tá selecionado aí, então ele vai usinar nesse entorno aqui, ó. E aí eu vou simular para a gente ver. Então, pessoal, eu espero que quem tinha tentado, que o pessoal tiver aí, tenha tentado fazer essa peça. Isso aqui vai ser, a gente vai ter a gravação depois, né? Eu vou disponibilizar para todo mundo lá o link do vídeo, eu deixo lá no YouTube. Aí dá para assistir com calma e entender melhor o que que eu fiz aí, porque eu acabei passando um pouco do horário aí. Legal, pessoal? Então, deixa eu voltar aqui, meu. Para quem quiser, tem o meu contato aí, pessoal. Tem o meu e-mail, todo mundo tem meu telefone, né? A nossa página da internet. Quem quiser baixar o simulador, a gente ajuda. Quem quiser essa documentação, só me mandar um e-mail. Eu mando o link da Siemens para vocês fazerem o download. São manuais grandes, mais ou menos 70 MB, então não dá para mandar por e-mail.